Bem, pessoal, boa noite, tudo bem? Bem, como o Júlio disse, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre resiliência, né? A resiliência é um assunto que hoje está bem alta, né? Principalmente quando a gente fala sobre sistemas distribuídos. E hoje a gente vai entender um pouquinho melhor o que de fato é resiliência e como que a gente consegue alcançar isso nas nossas aplicações. E implementando com o Poly, tá? Bem, para quem não me conhece, eu sou a Thaís, eu sou engenheira de software, atuo hoje na MCOM. Eu tenho já uns 10 anos já de experiência na área, já trabalhei em alguns projetos grandes, eu vim do Rio de Janeiro para cá, estou aqui há mais ou menos há um ano, por aí. E, bem, é isso aí, vamos falar um pouquinho sobre resiliência. Eu gostaria de pedir que a gente pudesse bater um papo, tá? Vamos conversar. Gostaria de trocar experiências hoje com vocês. Eu não quero só falar, falar, falar. Gostaria de ouvir vocês também, da gente pensar junto, onde que a gente consegue aplicar, em que momento que vocês estão, que vocês acham que vocês conseguem aplicar, né? Vamos fazer um bate-papo legal hoje, beleza? Bem, então para começar, o que que é resiliência, né? Esse é o significado mesmo da palavra resiliência. Quando a gente leva para a física, é justamente a capacidade de um corpo dele voltar ao seu estado normal depois de sofrer uma carga, né? Um choque ou uma deformação. E quando a gente traz no sentido figurado, que hoje na psicologia a gente escuta muito falando sobre isso, é justamente a capacidade do indivíduo dele conseguir se recuperar diante a problemas que ele enfrente, né? E como que a gente consegue pensar nisso nas nossas aplicações? Hoje a gente fala muito sobre sistemas distribuídos que a gente não consegue controlar o que que o outro serviço ele vai responder ou se ele vai estar ativo. A gente não sabe muito o que esperar, né? Quando a gente trabalha com software, a gente só tem uma certeza: vai dar problema. Em que momento a gente não sabe, né? A gente não consegue adivinhar. Então, a resiliência, ela ajuda a gente a tentar tratar esses problemas que aconteçam no meio do caminho. Então, opa, apertei no lugar errado. Como eu disse, nos serviços distribuídos, a gente nunca vai conseguir alcançar 100% de resposta. Mesmo que a gente tente muito, a gente nunca vai conseguir alcançar 100% de disponibilidade, 100% de confiança. Não tem como. E aqui, vamos pensar numa situação hipotética. Nossa aplicação, que ela depende de quatro serviços. Opa, boa noite. Então, a nossa aplicação depende de quatro serviços. Como a gente não consegue alcançar 100%, vamos dizer que a gente se esforçou muito e a gente consegue garantir 99,99% de disponibilidade. Quanto de disponibilidade a minha aplicação ela vai ter no final das contas? Alguém arrisca um palpite? 99,96%. Exatamente. A conta é a média da disponibilidade dos serviços elevado à quantidade de serviços que você tem. Então, aqui no nosso caso, nós temos uma média de 99,99% dos serviços e temos quatro serviços. Então, a gente pega 99,99% e eleva à quarta potência. E a gente chega ao resultado de 99,96%. Então, se a gente parar para pensar, nós temos 0,04% de falha, de possibilidade de falhar. E é justamente nesse momento que a gente tem exatamente isso.
E a nossa cara é bem a cara do menininho, quando isso acontece sexta-feira à noite em produção, que a gente está doido para ir embora beber aquela cerveja, né? Pois é. A resiliência, ela vai ajudar a lidar com essas falhas, com essas indisponibilidades que a gente não sabe quando vai acontecer e não sabe como esperar, o que esperar. A resiliência, ela é um caminho para alcançarmos uma aplicação mais confiável e com maior disponibilidade. Como que a gente consegue implementar isso hoje, né? Hoje nós temos duas grandes opções, vamos colocar assim. Nós temos o Hystrix, que ele foi desenvolvido pela Netflix e ele é em Java. E nós temos o Poly, que é uma biblioteca open source feita em .NET. Tá? Então, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre Poly. Tá? Como que a gente consegue implementar o Poly. Opa. Só um por vez. Esses são os quatro principais padrões que a gente tem, né, com o Poly. O retry, o timeout, o circuit break e o bulkhead. Eu vou falar um pouquinho sobre eles e eu trouxe um código bem simples, só para a gente ver um pouquinho o funcionamento e para a gente levantar a discussão, para a gente discutir um pouquinho acima disso. Beleza? Então, o retry. O fluxo do retry, ele vai fazer uma chamada. Você consegue definir as exceções, quais são os tipos das exceções que você vai conseguir tratar. Então, se a exceção que você tiver, ela for do tipo que você vai manipular, ele vai tentar, se ele tiver mais uma chamada disponível, ele vai tentar executar novamente. Se ele cair numa exceção de novo, quantas vezes você tiver configurado, ele vai fazer esse retry e vai tentar fazer essa chamada. Se for um tipo de exceção que você não definiu tratar, ele vai simplesmente dar um refrow na exceção, na exception. Deixa eu pegar algum código aqui. Acho que vocês não estão vendo. Acho que botei alguma coisa aqui que não deveria. Aqui é um retry, ele está tentando, ele tem uns segundos de delay, você consegue configurar esses segundos entre uma tentativa e outra. Você consegue configurar esse tempo também. Fonte. Acho que eu vou ter. Calma aí, cadê? Aqui eu não estou enxergando daqui.
Foi muito. Melhorou? Melhorou? Não. Quer que aumente mais? Não, ó. Não. Não. Aqui eu botei 10. Eu tenho só 10 tentativas. Isso. Isso. Eu configurei 10 tentativas. Dá, você consegue aumentar esse tempo dinamicamente, né? Conforme você consegue fazer isso a partir dos tipos de exceção que você tem, a partir do resultado que você recebe, né, do seu request. Uma implementação também bem legal que pode ser feita com o Retry é o refresh do token, né? O seu request ele voltar no response message com 401, você consegue fazer uma chamada para ele fazer o refresh do token e continuar a sua requisição. Nada. Você consegue configurar o destino, consegue trabalhar a partir das exceções, a partir dos resultados, você consegue desviar para. Boa noite. Você consegue desviar para outra URL que você quiser se chamar. Demais. Aqui é o nosso máximo de tentativas. Aqui eu coloquei 10 tentativas e o quanto tempo você quer entre uma tentativa e outra. E aqui você implementa o wait e o retry. Você vai dizer quantas as suas passar a quantidade de tentativas. A pausa entre as falhas que ele vai ter entre os retries. E aqui você implementa o delegate, que é o que ele va aqui no meu caso ele está um método só gerenciando exception, que é onde você consegue definir, você consegue pegar o tipo de exceção aqui, e se você trabalhar com resultados também, você consegue receber isso de volta. E consegue implementar para onde ele vai, qual a outra tentativa que ele vai fazer, qual a outra chamada que ele vai fazer. Esse aqui é o. Vou executar a chamada. Você consegue também trabalhar com token, né, com cancelamento da task, se for requisitado pelo usuário. Como eu disse, é uma implementação bem simples para a gente levantar uma discussão. E gostaria de ouvir de vocês que alguma coisa, alguma implementação. Não, aqui em cima você vai dizer quais são as exceções que você quer trabalhar. Se ela tiver. Não. Isso. Ele precisa estar preparado. E aqui você. Sim. Okay.
Entendi. Com retry? Talvez. É que você consegue juntar as suas políticas, né? Você consegue fazer um wrap entre as políticas que você precisa. Talvez, eu acho que no retry não consiga aqui, mas só isso, ele só tenta e vai, entendeu? Não, ele vai subir a exceção como um retry exception, se eu não me engano. E aí você consegue capturar ele, que ele fez todas as tentativas que você pediu, e nenhuma funcionou, e aí você consegue tratar esse retry exception dele. Entendeu? Se não tiver aqui dentro desse contexto, dentro dessas exceções que você está tratando, você precisa fazer uma outra política nova para tratar desse jeito que você precisa. Entendeu? Sim. Você consegue ir meio que somando as políticas, né? Você vai somando de acordo com as suas necessidades, né? De acordo com os desvios, digamos assim, que você precisa ir fazendo, né? De acordo com as exceções que você tem. E você vai somando a maneira que você trata isso, né? É um delegate. Deixa eu parar aqui em cima para ver se você consegue ver. É que é o... Ele não vai pegar aqui que ele está com erro. Deixa eu ver se eu tiro ele daqui. É o on retry dele, tá vendo? Ele passa um delegate ali, que é o método que você vai fazer o seu tratamento, né, que você precisa. É exatamente isso. Beleza? Alguma coisa? Uhum. Sim, exatamente. Exatamente. A gente pode fazer um teste aqui, ó. Vamos botar um argument null exception aqui. E aí, aqui a gente faz um throw. Divide exception, zero exception. Vamos ver. Ele pegou pra cá.
tá vendo que ele não passou. Ele passou batido. Ele tá fazendo o refrão do divide by zero lá, exception, porque você não tá tratando. Se a gente colocar um try-catch ali, ele vai bater no try-catch, porque ele tá fazendo o refrão. Entendeu? Ou com resultados. Ele tem um result aqui também. Ele tem um result. Então, aqui a gente consegue colocar um response message. E a gente consegue ir trabalhando de acordo com o status code que a gente recebe daqui também. Isso? Beleza? Alguém? Sim. Na verdade, não sei se poderia colocar assim, mas acho que em qualquer erro transitório, qualquer problema transitório que você venha a ter no sistema, pode usar o retry para tratar, né? Que susto! Sim, exatamente, né? Mas é que normalmente, né, em alguns, na maioria dos sistemas distribuídos, a gente não consegue meio que ter um controle, né, do outro lado, né? A gente não controla muito isso, né? Isso. Mais alguém? Alguma consideração? Então. Oi? Posso disponibilizar para vocês, sem problema. Mas está assim, bem simples mesmo, é só vai e volta, não tem nada demais. Bem, o timeout. A gente, às vezes, tem alguns problemas, né, em alguns sites que a gente fica lá esperando um tempão pela resposta de uma requisição, e no final, quando volta, volta com um erro ainda, né? Acho que todo mundo já passou por isso em algum momento. O timeout é justamente para evitar esse excesso de tempo que o usuário ele fica esperando, esperando, esperando por uma resposta, né? E, na verdade, às vezes pode até retornar um erro. Nesse caso, a gente consegue implementar. Eu estou no lado errado. O timeout. A implementação do timeout ela também é bem simples, né? A gente define quantos segundos que a gente vai esperar pela resposta. E a gente tem também dois tipos de estratégia, que é o timeout strategy, que ele está aqui. Nós temos dois tipos. Tem esse aqui, que ele vai simplesmente cancelar a sua task, e ele vai retornar nulo para você no delegate. E tem esse cara aqui, que é o pessimistic, que ele vai deixar você tratar o cancelamento da sua task. Então, dá para implementar os dois jeitos. Ou você simplesmente deixa a task morrer e ir embora, ou você
trata, se ela teve erro, se ela foi cancelada, essas coisas. Talvez se você quiser manter algum tipo de log, acredito que possa ser usado. Não, se estourar o timeout, ele voltou e cancelou a sua task e foi embora, né? Sim. Qualquer tipo de chamada que você precisar tratar, né? Vou colocar aqui numa API aqui de teste, uma thread sleep. Existe que não vai resolver mais, né? Não vai resolver. Tá. Eu esqueci. Peraí. Esse é só uma API fake que eu botei uma thread sleep nela aqui de 30 mil milissegundos. Já vou tirar ela daqui. E aí o meu timeout. Que eu botei. Ela já deu o timeout. Ela só não está contando. Eu só esqueci de implementar o computador, gente. Desculpa. Mas aqui eu tenho... Cadê? Tenho 5 segundos. Eu botei um tempinho aqui de 5 segundos de timeout. E lá na minha API ela está demorando 30 segundos para responder. Então ele me retorna antes de terminar o tempo de resposta lá do outro lado. Alguém tem alguma consideração, alguma coisa? Não? Acho que é... Por quê? Uhum.
acho que também depende muito de como o seu negócio ele tem que reagir a determinadas situações, né? Vai fazer uma chamada, uma tentativa de chamada. Que está em algum lugar. Aqui. Tá. A gente tem o circuito fechado, que é quando está passando as requisições, legal. Você consegue implementar a quantidade de exceções que você aceita. Aceito 3 exceções. Quando a quarta passar, ele vai passar e vai verificar se é uma exceção do tipo que você vai tratar. Se for uma exceção do tipo que você trata, ele vai abrir o circuito, ele não vai receber mais requisição. Ele vai esperar o tempo que você configurou. Passado esse tempo, ele vai entrar no modo semi-aberto. Desse modo semi-aberto, ele vai fazer uma tentativa. Se ele conseguir sucesso nessa tentativa, ele volta para o circuito fechado. Se essa tentativa também retornar uma exceção, ele vai abrir o circuito novamente, vai esperar o tempo que você configurou de novo para fazer uma nova tentativa. E o circuit breaker? Nós temos. Waiting retry. Ok. Aqui ele está esperando 4 exceções, ele prevê 4 exceções. Ele está com duração do break de 3 segundos. E aqui são os delegates que ele implementa. Quando o circuito abre, o reset, que ele volta para o circuito fechado. E o semi-aberto.
E aí, rodando. Ele já, como ele não assou, a API tá parada. Como tudo que pode dar errado, dá errado. Ah, acho que eu botei um. Ele tá com uma thread sleep aqui. Bem, aqui a gente tá tendo a exceção, que ele não está conseguindo achar para conectar. A gente está na terceira falha. Essa é a quarta. Ele abriu o circuito, parou o circuito. Ele fez a tentativa, a chamada de tentativa, deu erro, ele abriu o circuito novamente. E ele vai ficar nessa brincadeira de abrindo e tentando até que o serviço seja restabelecido. E aí ele voltou. Quando o serviço foi restabelecido, ele fechou o circuito e voltou ao normal, ao funcionamento normal. Levantou todas as pecinhas de volta. Alguma ideia? Sim, é que assim, ó, aqui esse tipo de
padrão, ele é quando você sabe que é um erro transitório, um erro, né, que ele aconteceu e que você não, e que você acha que ele vai voltar a responder normalmente em algum tempo, né? Depois de você tentar duas ou três vezes. Quando você, e aí você estabelece qual o limite que você tem de exceções que você aceita ter. Quando chega nesse limite, você pode simplesmente encerrar todos os seus recursos ali. Você pode simplesmente acabar com eles e voltar a recriar. Sim, não tem muito padrão. Se eu não me engano, esse aqui. Usei ela, mas eu acho que ela não tá aqui nesse note. Bem, tá no meu. É Estrela da Morte? Sério? Netflix. Não vai. Acho que tava microserviços Netflix, eu acho que acha. Um cara desse cair e não tiver tratamento, todos devolvem.
O Bulkhead, você consegue definir com quantas requisições você quer trabalhar? Aqui, nesse caso, ele está com o máximo de requisições que ele aceita em paralelo. Aqui, ele está trabalhando só com uma. Opa. E eu tenho aqui um for simulando 4 chamadas aqui embaixo. Eu só executei uma chamada, porque eu disse para ele que eu só quero executar uma chamada em paralelo. Eu não tenho mais e eu não espero mais, não mantenho mais nenhuma chamada na fila. Só executo uma e rejeito todas as outras. Gente. Aqui. Eu consigo definir a quantidade de chamadas que eu consigo enfileirar. Então, eu processo uma em paralelo e posso ter mais uma na fila. Eu tenho que botar uma vírgula. Fila em memória. Eu executei uma, a outra que estava na fila, e eu rejeitei todas as outras chamadas que eu tinha. Aqui eu estou definindo com quantas chamadas eu consigo trabalhar de acordo com os recursos que eu tenho, né? De acordo com CPU, memória, o que, que eu tenho naquele momento para trabalhar. Então, eu digo que eu posso trabalhar só com essa quantidade de requisições. Alguma pergunta, alguma ideia? Faz sentido, porque é um tratamento que você precisa, digamos assim. Entendeu? Você. Ele é feito para evitar que você tenha muitas requisições ao mesmo tempo. Digamos que seu serviço ele é muito acessado, né? E, por algum motivo, ele está demorando muito para responder, ele está tendo muitas requisições. Entendeu? Então, você vai limitar o acesso naquele seu pool que você montou. Você vai limitar aquele acesso ali. Que se aquele pool ele exceder ou tiver uma sobrecarga, ECD, memória, ECD, CPU, é só aquele pool que vai cair, ele não vai derrubar todo o restante da tua aplicação. Entendeu? Sim, e como ele tem aqui, você consegue pegar todas as exceções que você tem também e você consegue avaliar também, né, de acordo com o que ele te retorna, né, e você consegue também
dinamicamente trabalhar com esse, talvez aumentar a tua fila ou diminuir de acordo com o que você está tendo de retorno de exceções ali naquele caso. Entendeu? Para você tratar melhor os teus recursos, né? Para não causar uma falha total, digamos assim. Mais legal. Bem, galera, eu acho que era isso que eu tinha mesmo para compartilhar com vocês. Como eu disse, a ideia era mesmo a gente bater um papo e conversar sobre isso. Alguém tem alguma ideia? Alguém vê alguma ideia diferente? Alguma aplicação? Alguma experiência? A gente está testando. É o mais fácil e o mais. Sim. O retry você consegue colocar ele para ficar retentando. Ele tem um retry forever. Ele vai retentar, tipo, eternamente se você precisar, né? E o fato de. Oi? Causar intermitências, digamos assim, né? Uhum.
no teu ambiente, ali na, nos teus serviços. Eu também só vi por cima. Caos Monkey e Caos Gorilla, são os dois. Isso. Exatamente. É. Bem, galera, então era isso aí. Obrigada pela paciência de vocês. E é isso aí. Qualquer coisa, eu vou passar pro Júlio. E tu consegue disponibilizar depois lá os códigos para a galera? Beleza? Imagina. Obrigada a vocês.